Can I be your superhero? Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando aquele vídeo pesado na área. E hoje a gente vai estar falando aqui sobre o meu volante TSI, se compensa, se vale a pena, o que eu tô achando dele, quanto que eu paguei. Eu acho que muitas pessoas têm dúvidas. E eu vou também estar falando em qual carro serve. Vejo muita pergunta de vocês aí sobre esses assuntos, então eu decidi fazer esse vídeo pesado. Tô aqui com o volante original, tá um pouco sujo, ó, porque tava guardado. Então, esse volantinho aqui é original do Polo. Vamos pegar ele aqui, ó. Original do Polo, rapaziada. Tirei ele, não gostava muito dele. Só que tá novinho, cara. Novinho, só tá um pouco sujo. Vocês podem ver que tá um pouquinho sujo, mas ele tá novinho, zero bala. E a gente colocou esse aqui, cara. Alterou pro volante TSI. Que é um volantinho bastante bonito. Como vocês podem ver, é quadrado aqui embaixo, aqui, ó. Então dá bastante destaque. Gosto demais desse volante aqui. Eu acho que ficou muito mais lindo. Qual que vocês escolhem? Ó, pra vocês verem a diferença aí, ó. Olha a diferença. Esse daqui, ele é bem maior do que o volante TSI, ó. Ele é bem maior, bem grandão. E o volante TSI, ele é um pouco mais quadrado. Olha a qualidade da... Tipo assim, olha a vista, mano. A vista até fica bonita com esse volante TSI. Eu acho muito lindo esse volante. Esse daqui eu já não acho muito top, então eu tirei ele, original do Polo. Então ele serve aqui no Polo, 2007, 2006, eu acho que até o 2003. Eu acho que do 2003 pra cima serve. Então esse volante TSI aqui, ele serve, acho que modelo também 2003 até o 2000 e pouco. Daí em diante, que é o volante TSI novo, né, que vem no Polo dos TSI novo agora. E eu curto demais. Em breve... eu vou estar mandando fazer aí essa parte aqui, ó. Com... mandar revestir, mandar tirar isso aqui, ó. Mandar revestir e fazer as costuras vermelhas. Fazer as costuras vermelhas aqui, eu acho que vai ficar muito lindo demais. Então, a gente vai pro carro vlog, rapaziada. Eu vou estar explicando pra vocês aqui em qual carro serve e tal. Então, rapaziada, a gente vai fazer esse carro vlog monstro. Eu vou estar explicando pra vocês quanto que eu paguei nesse volante aqui TSI. Muitos têm curiosidade de saber. E eu vou estar falando também se compensa, o que eu tô achando dele, essa experiência. Meu Polão tá o brabo. E vamos fazer esse vídeo, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva no canal, ativem o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. E compartilhe o máximo, rapaziada. Estamos quase batendo 14 mil inscritos. E logo, logo a gente vai bater, se Deus quiser. Bora pro carro vlog mesmo. É, o Polão tá na reserva, como vocês podem ver lá no painelzão. Lá a reservinha ligou. Desde ontem que eu tava trampando, vim com ele embora. Tá na reservona, braba. Daquele jeito. Bora aí gravar aquele carro vlog monstro. E olha o volantinho TSI, ô brabo. Curto demais esse volante aqui, rapaziada. De verdade, eu acho que super compensou eu ter comprado ele. Como vocês podem ver na câmera, ele é muito lindo. Aqui ele é black piano, preto black piano. Muito brabo. Muito top demais. E falar pra vocês que é lindo, cara. Porque muitas pessoas curtem. Todo mundo que vem olhar dentro do meu carro assim, olha esse volante aqui e fala, caramba, volantinho realmente brabo. Então eu acho que super compensa vocês colocar um volantinho desse aqui, ó, no seu Polo aí, 2008, 2007, 2003. Antes de vocês comprar, tem a opção lá de vocês perguntar sobre o cubo, se vai caber no seu Polo aí, dependendo do ano que você tem. Então você pergunta primeiro, antes, aí os caras já mandam o cubo certo pra vocês. E bora pro postinho ali, ó, que tá na reserva mesmo. Reservou na braba, chamando... Então, bora pro postinho aí conversar um pouquinho com vocês sobre esse volantinho. E falar pra vocês aí, tem uma história também desse volante aqui. Quando eu comprei ele, que eu levei numa mecânica pra colocar ele, o rapaz da mecânica falou que tinha que cortar o cubo, porque o cubo não era o certo desse carro, desse Polo. Eu fiquei super assustado, falei, nossa, agora ferrou, né? Imagina, você compra o volante, paga mó cara, e o cara vai e corta o cubo lá e depois não dá certo. Aí eu falei, não vai cortar não. Eu levei em outra mecânica, onde eu gravei tudo pra vocês lá, o moleque pondo lá, meu colega lá, que é mecânico.
Ainda bem que o outro mecânico não cortou, não chegou a cortar o volante, o cubo. Se cortasse o cubo, cara, nossa, ia prejudicar tudo, hein, rapaziada, de verdade. Ainda bem que não aconteceu. Dá setinha ali pra gente virar. E é, tô aqui com o volantinho que era original do Polo, né? Volantinho que ele não é o TSI, já é o volante normal. E estamos aqui com o volante TSI, cara, o brabo. Aquele jeito, mano. Volantinho top demais, curto ele bastante. Esse daqui eu já não curtia muito, né? Não achava muito bonito não, o que vocês acham? Eu acho mais esse aqui, cara, o TSI. Esse aqui eu tava até pensando em rifar ele, o que vocês acham? Se vocês quiserem um volantinho original da Vux aí, ó, do Polo. Eu tô pensando em rifar ele. Tá novo. Quando eu comprei o Polo, o cara foi na concessionária e comprou esse volantinho original. Comprou o volantinho original pra vir já no Polo. Curti demais. Quando eu fui pegar, nossa, eu fiquei impressionado com o negócio. Depois eu falei, não, eu quero mudar isso aqui, vou colocar um volantinho mais da hora aí. Fui e coloquei o volante mais do TSI, que eu curto bastante. Pra falar a verdade pra vocês, eu não tenho condições de comprar um Polo TSI. Polo TSI é muito caro e eu não tenho condições, cara. Então eu tenho um Polo 2008 aqui, o brabo. Carrinho top demais também. E do meu dia a dia aí que eu uso pra caramba aí nele. Faço as alterações, faço os upgrade. Olha, luzinho rebaixado. Chave. Vamos ver se meu cartão tá aqui na carteira. Vou abastecer aqui, rapaziada. Deixa eu só ver se meu cartão tá aqui. Assim. Vou colocar uns 30 conto de álcool aqui mesmo. Abastecer uns 30 conto aqui. Opa, você coloca 30 de álcool pra mim, cara? 30. Isso. É, rapaziada, acabamos de abastecer aí. Olha, eu acelerei, ele deu um pipoco, pai. O negocinho tá chamando, fiote. Então vamos falar aqui sobre o volante aqui, né? Que eu tô enrolando bastante pra falar aí, tocar no assunto. O volantinho aqui mesmo cabe desde o Polo 2003 até em diante. Até os novos, né? Quanto eu paguei, né? Muitos têm curiosidade de saber o valor que eu paguei nele. Paguei R$200 no Mercado Livre. Aí muitos vão falar, pô, mas você pagou 200 conto aí num volantinho aí. Não é como original não, né? Rapaziada, falar pra vocês que a qualidade dele bate de frente com o original, mesma coisa. Não muda nada, emborrachado, tudo emborrachado, ó. Vocês podem ver, não tem nenhuma parte que é de plástico. As costuras aqui dentro também. Então, paguei 200 conto nele. Não me arrependo de ter comprado esse volante. Ficou top pra caramba. Eu super recomendo vocês colocar no seu Polo aí. Vai ficar top, né? Tá top demais. Sobre... Muitos vai falar, pô, Gá, mas... E aí, cara? Você prefere esse ou esse? Rapaziada, no começo, quando eu comprei, preferia aquele ali. Eu tava naquela alucinação lá, tava... Você é louco, tava encantado com o carro. Fui, coloquei... Fui e gostava bastante desse daqui. Falei, pô, velho, eu assistia bastante vídeo dos caras dirigindo Polo TSI. E aí eu falei, não, vou colocar um volantinho TSI. Fui lá, peguei o volantinho TSI. Curti demais. Nossa, esse volante, a hora que chegou, tá tudo no canal, rapaziada. Desde instalação, desde quando chegou em casa do correio, tá tudo no canal. Assiste aí, velho, tem 600 vídeos pra vocês assistir aí, cara. Muita série de vídeo, muito projeto, brabo. Tudo que eu fiz no Polo até agora tá tudo gravado no canal. Então eu tenho os 2 anos aí de vídeo com o Polo, mais dois e meio com o Voyage. Tudo no canal. Acompanhem lá, cara. Muito projetão brabo pra vocês aí que curte aí nossos projetos aí no canal. Então acho, mano, super, super recomendo.
Ali no posto ali eu dei uma cortada no vídeo a hora que eu abasteci, mas o cara pediu o nome do canal ali mesmo. Valeu mesmo, acompanhando nós aí nessa trajetória monstra. Estamos quase batendo 14 mil inscritos aí, se Deus quiser. Muito obrigado a todos que estão sempre acompanhando a gente. E é isso aí, eu super recomendo essas coisas que eu coloquei no Polo, eu não me arrependo de nada. Volantinho TSI, super recomendo vocês colocar no seu. Pode colocar sem medo que vocês vão curtir demais. Vocês vão curtir demais, de verdade. Coloque e depois vocês me falam, rapaziada. Vocês vão ver como que muda o carro. Eu também quero colocar aqui um upgrade aqui no Polo. Aquele encosto de braço aqui no meio aqui, ó, que tá saindo na base de 200 reais aí. Quero colocar esse encosto de braço. Vamos ver o que vai dar aí em breve aí, que a gente vai fazer. Eu achei no Mercado Livre por 200 reais. Aí dá pra escolher a cor lá, tal. Então a gente vai fazer esse projetinho também. Vai comprar aí, vai gravar pra vocês se compensa ou não, a qualidade. Então tá vindo muita coisa aí no projeto no canal. Aí muito me fala assim, Gá, mas... E aí, Gá, E a hora que não tiver mais coisa pra fazer no Polo aí, você pretende vender, pegar outro carro, começar outros projetos mais bravo? Sim, rapaziada. A hora que tiver tudo um projeto já no canal aí, tudo, não tiver mais o que falar aí, os vídeos estiver ficando muito repetitivo, cara, vou sim jogar aí pra... Pode ser que eu pegue outro carro, sim, não sei qual. Pode ser um Honda Civic, pode ser, sei lá, um Cruze, um Jetta. Não sei qual que é os planos aí, vou lutar pra conseguir. E vou realizar isso aí ainda, vocês vão ver. A gente vai trazer muito vídeo bravo pra vocês aí, fazendo viagem, fazendo 0 a 100 nos carros, alugando carros. Muito projeto bravo, então fortalece o canal pra gente conseguir essas metas aí, de alugando carros pelo menos. Alugando os carros aí pra gravar pra vocês. Eu acho que o fortalecimento de vocês assistindo, compartilhando, se inscrevendo no canal ajuda demais. Então, mano, se inscreve aí, ó, dando um rolezinho com o volantinho, brabo. Relembrando aí de quando a gente comprou, há 2 anos e poucos atrás aí, veio com esse volantinho, cara, volantinho novo, super novo, dá mó saudade. Mas eu não me desfiz dele não, igual do Voyage também, o original do Voyage tá lá em casa guardado. Não me desfiz, porque é brabo, cara, é brabo. Quando o bagulho é brabo, vem aquela... nostalgia do tempo que a gente andava de voyagem, cara, você é louco, sem palavras. Então é isso aí mesmo, obrigado por tudo. Deixa muito like aí, rapaziada, se inscreva, ativa o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos, pra não perder nada. Ajudem nós aí a gente bater 14 mil inscritos aí, estamos quase batendo. Se Deus quiser a gente vai bater logo logo aí. E mesmo, é isso aí, rapaziada, tamo junto. Então, 200 conto paguei nesse volante aqui, mesma coisa do original, quadrado embaixo. Muito, eu acho que ele é bem mais top que o original, cara, porque o preto dele aqui é bem mais escuro. Do original ele é um pouco mais cinza. Agora não sei se tem outros modelos também, mas esse aqui eu achei bem bonito também. E eu tenho um primo que ele tem um Virtus, e eu vi o volante dele, depois vi o meu também, mesma coisa. Comparado, muito, muito top, nada de plástico. Então é isso aí, rapaziada, deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, compartilhe o máximo, rapaziada. E tamo junto mesmo, obrigado por tudo. Fui!